Último pack do nosso segundo Eco Pack, contendo Condé, Pasveer, Kefren Churran e 100 Club de Rafinha. Mais um 100 Club para a nossa coleção. Vamos colocá-lo aqui também na nossa parede. Continuando, temos Kimmich Magic Memories, Kasper Schmeichel, Xabi Alonso, Escudo do Liverpool, Mendy, Estevão, Vicário e Aké, completando o nosso segundo Eco Pack.